Salve, salve, rapaziada, começando mais um vídeo aqui hoje. Pra você que não me conhece, eu sou o Kaique Quintela. Seja muito bem-vindo a mais um vídeo, rapaziada. Então já deixa seu like se você gostou do começo do vídeo. E se você gostou, comenta aí. Ou então me dá uma sugestão de qual música eu posso estar trazendo no comecinho, dançando bacana pra vocês, beleza? Beleza, beleza. Bom, rapaziada, o tema do vídeo hoje vai ser 5 metas pro canal desse ano de 2019, tá ligado? Eu bolei certinho, pensei tudo certinho, eu quero gravar esse vídeo porque esse vídeo vai ser importante, que no final do ano a gente vai ver esse vídeo e vai ver se a gente conseguiu bater essas 5 metas que eu vou colocar aqui agora esse ano pro canal, beleza? Antes de começar o vídeo, ali embaixo na descrição vai estar o link de todos os canais dos meus amigos aí que a gente tá batalhando pra conseguir chegar um dia a ser famoso. Não. Não deixe de olhar aí embaixo, que tem bastante canal aí que você vai se identificar com algum deles, beleza? Vamos para a primeira meta. A primeira meta desse ano é para outra câmera. A câmera que eu me apaixonei esse ano, que eu vi aqui na Itália, é a câmera Osmo, DJI Osmo, alguma coisa assim. O nome vai estar aparecendo aqui embaixo aqui agora, tá ligado? E ela vai estar aparecendo aqui, ó. Mano, essa câmera é muito louca, ela tem estabilidade, ela tem várias baratas da hora, tem uns... Mano, ela é perfeita, ela não treme a imagem e o áudio dela é muito bom, tá ligado? E tipo, ela é pequena, mano, ela é maior que a palma da minha mão, mano. Então você consegue colocar no bolso e qualquer hora tirar e ligar o bagulho e já sair gravando na rua. E sim, chama muita atenção também, né? E, então ela é meio cara aí no Brasil. E aqui na Itália ela tá custando 360 €. Convertendo vai dar uns 1.500 reais, eu acho. E esses 1.500 reais vai sair mais barato do que aí no Brasil. Que ela deve estar custando em torno de 3.500, por aí, tá ligado? Ela é uma câmera que bate de frente com a GoPro 7. E tipo, pô, chega de GoPro. O áudio da GoPro é muito ruim, mano. Essa é a primeira meta que eu tenho aí no ano de 2019. Eu não vou fazer todas em ordem, né? Lógico, porque essa primeira meta também já quebra as pernas. Porque na Itália vai fazer 3 meses... Quando completar os 3 meses, eu vou voltar pro Brasil. Significa que eu fiquei 3 meses na Itália gastando sem ganhar dinheiro com nada, tá ligado? Porque aqui eu vim pra cá pra tentar trabalhar, só que eu descobri aqui que não é tudo isso tão fácil, tá ligado? Porque eu preciso ter um visto de estudante pra conseguir trabalhar. Com o meu visto de turista, eu não posso trabalhar. Então é 3 meses sem ganhar nada. A segunda meta vai ser o quê? A segunda meta vai ser... um compromisso com vocês, tá ligado? Eu quero ter um compromisso com vocês pra estar trazendo mais frequência de vídeos, tá ligado? Teve um mês aí que eu consegui postar vídeo todos os dias, foi frenético e foi da hora, tá ligado? Teve retorno, cresceu muito o canal com esse 1 mês de vídeo que eu postei. Só que eu quero ter uma frequência real, tá ligado? Vídeo toda semana, tá ligado? Alguma coisa assim, eu quero entrar em acordo com vocês aí, eu quero que vocês respondam aí embaixo. Qual é a melhor forma pra vocês aí? Vocês acham legal todos os dias? Porque todos os dias, às vezes, essa pessoa, tipo, não tem tempo pra assistir todos os dias o vídeo, tá ligado? Então eu penso em postar um vídeo dia sim, um dia não. Fazer live nos outros dias que sobra, tá ligado? Mas calma aí, fazer lives é uma outra meta aí que eu tenho mais pra frente. Mas é isso aí, tipo, eu quero ter frequência de vídeos com vocês. Então essa é a segunda meta aí pra esse ano ter conseguido cumprir isso, tá ligado? Vocês peguem no meu pé, comenta aí embaixo, posta mais vídeo, me ajuda com temas, porque também é difícil. Tem hora que você tem bloqueio e você não tem ideia pra gravar nenhum vídeo, tá ligado? E a terceira meta, eu já acabei falando na segunda, que é fazer live pra vocês. Só que eu não quero fazer só live no Insta, só live no Face. Tipo, eu aparecendo lá e respondendo, trocando ideia com vocês. Eu quero fazer live pra vocês jogando, mano. Então eu vou correr atrás de baixar um CS, baixar um R6, Fortnite e tentar transmitir pela Twitch também pra vocês e transmitir jogando, fazer, sei lá, uma Master League no FIFA. Eu falo Master League, tá ligado? É modo carreira, alguma coisa assim.
fazer um modo carreira no FIFA e tá transmitindo todos os dias a gente jogando, tentando conquistar algum campeonato, pá. Eu sei que não vai ter um número tão grande nas minhas lives, né? Porque, pô, nem sou famoso ainda, mas eu conto com algum de vocês aí de entrar lá e dar aquele moral, aquela fortalecida pra gente continuar trazendo conteúdo pra vocês sempre, tá ligado, galera? A quarta meta, mas não menos importante. No começo que eu fiz o canal, eu não pensava em números, certo? Só que, de acordo com o tempo, você vai ficando motivado vendo os números subir. O ano passado foi perfeito, a gente conseguiu bater 2 mil inscritos. Foi perfeito, mano, perfeito pra mim. Tipo, melhor impossível. Porque ano passado eu tinha uma meta pessoal, que eu não. Eu acho que eu nem cheguei a esboçar aqui no canal. Sobre eu querer bater no mínimo 1 mil inscritos, tá ligado? E eu bati 2 mil, então, tipo. Passou do que eu tinha em mente. E isso foi muito bom, me motivou bastante, fiquei feliz. E esses 3 meses aqui na Itália, eu tô ficando aqui, eu tô pensando muito, tá ligado? Eu penso muito no canal, penso em novos planos, pensei tudo certinho isso. E tudo, tipo, todas essas metas que eu passei para vocês, eu ainda estou pensando em, tipo, mais a fundo. Não é só, ah, eu quero uma câmera e pronto. Não, não é só isso. Quero fazer lives e pronto. Tem que ter projetos por trás disso. Eu tenho que ter empenho, tem que ter, tá ligado? Foco. Quarta meta é bater 5 mil inscritos, tá ligado? Tipo, vai ser bacana demais. Se eu bater 5 mil inscritos, eu posso até fazer algum desafio com vocês, né? Tipo, se eu bater 5 mil inscritos, o que que eu faço, tá ligado? E sei lá, né, mano? Um bagulho meio doido, né? Não que, tipo. Possa sofrer riscos de alguma coisa, mexer com os outros na rua, nada disso. Eu quero fazer um bagulho para deixar marcado. Eu não fiz a minha placa de 200 inscritos, ficou marcado, tá ligado? E fiz, se eu não me engano, eu também tenho uma placa de 2 mil inscritos no meu setup, também ficou marcado. Então eu quero ter para 5 mil inscritos, tá ligado? Aí eu não sei se, tipo, tatuou 5 mil inscritos no braço, no dedo, sei lá, mano, fazer um bagulho doido, tá ligado? E é tipo isso aí, vamos bater 5 mil inscritos, essa é a quarta meta. Rapaziada, essa quinta meta é uma meta que, tipo, é uma das cinco da minha vida, tá ligado? E eu passei pro canal, porque eu preciso da ajuda de vocês em escolher o nome e conto com vocês, tipo, adquirindo. Para você que chegou agora no canal e você não sabe, não viu o vídeo, há muito tempo atrás eu tinha uma. Tentei criar uma marca chamada A Pampa, tá ligado? E aí, quando eu fui pra registrar ela no meu nome, patentear ela, ela já tinha um outro dono, tá ligado? Então eu não podia nem continuar usando ela, porque ia ser como plágio. E eu nem sabia, mano, tá ligado? Eu e meu amigo bolamos certinhas ideias, bolamos o modelo das camisas, colocamos em prática algumas pra, tipo, mostrar pra galera, pra ver se a galera ia curtir. E a galera curtiu muito, eu cheguei a vender algumas camisas, tá ligado? E tinha tudo, cartão. Se vocês quiserem, eu mostro quando eu voltar pro Brasil. Eu tenho tudo ainda: o cartão de visita, tenho as tags pra colocar nas camisas com a pistolinha, tá ligado? Pra colocar tamanho, esses bagulho. Tenho tudo, mano. Tudo, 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 tudo. Enfim, vamos voltar ao assunto. O assunto é: eu quero criar uma marca. Essa é a minha quinta meta. Essa é a meta que eu considero a mais difícil. A meta que eu tenho que me dedicar mais, tá ligado? Que é uma marca. Eu tenho que correr atrás, tenho que passar pro meu nome. Isso tudo gasta dinheiro, isso tudo leva algum tempo. Tá ligado? Essa meta para esse ano é deixar tudo organizado para que ano que vem possa lançar ela. Tá ligado? Eu vou ir com calma. A Pampa eu fui. A gente foi precipitado, a gente tentou andar mais do que a gente podia e acabamos dando errado. Dessa vez eu quero organizar tudo certinho, nos mínimos detalhes. Mas, tipo, não é a marca minha com o meu nome. Quem que vai andar com o nome Kaique no. Ninguém vai andar com o nome Kaique, tá ligado? No peito. Mas uma marca que seja da hora, que todo mundo use, independente da idade, do gosto musical, do gosto. Qualquer. Tá ligado? Seja pra todo mundo. Seja uma marca bem variada, assim, que todo mundo use, tá ligado? Aí eu quero lançar camisa, boné e umas berma também, tá ligado? E seria bem da hora, tipo, é meu sonho desde moleque mesmo ter uma marca. Sonhar, né? A gente não pode deixar de sonhar. Então, é isso aí. Bom, galera, esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, curte, compartilha e comenta. Quero agradecer todo mundo por todo o carinho. Todo mundo que se inscreveu ano passado, todo mundo que está se inscrevendo esse ano. Eu agradeço de verdade. Um forte abraço, um cheiro e um amasso. É nóis. Falou e fui! Partiu conquistar essas metas.
Então persiste, a mente é fértil, pra sonhar não tem limite. E quem diria nós saberás naquele pique, e de primeira vista.